Vamos lá, vira.
cuando vayas a pra quem diz que fala bem, diz que caso eu não vi. Pra quem diz que fala bem, nesta terra eu nasci. Valor tem o que eu tenho, nesta terra eu nasci. Neste valor que ali tem. E às vezes trabalho na parte, pra quem diz que cá não tem. Meu amigo espadarte, pra quem tarei rapé. Meu amigo espadarte, pra quem tarei rapé. Ai, eu fui a Santa Maria, fui vivi no mesmo dia, fui fazer um trevinho. Eu fui a Santa Maria, fui vivi no mesmo dia, fui fazer um trevinho. Encontrei uns ingleses e também com os portugueses no jardim no terreno. Encontrei uns ingleses e também com os portugueses no jardim no terreno. Todos os dias à noite tinha abaixo de televisão. E eu tenho uma vizinha. Todos os dias à noite tinha abaixo de televisão. Para ver telenovela, representa a Gabriela e a Maria Machadão. Para ver telenovela, representa a Maria Machadão. Eu dou uma arma, mas eu não quero que eu dá eu. Parte, para quem não gosta de dar, trabalhas em qualquer parte, para quem não gosta de dar, meu amigo isso faz arte, tu é que os vais provar, meu amigo isso faz arte, e vês aqui vai provar. Oh, wait,
caldeiras. E para que comemos mulher? Este mês de brincadeiras. E para que comemos mulher? Até eu brinquei. Não fazia seco de mim. Até brinquei. Tudo de maneira. Tudo de bem. Eu tenho que cantar, leva a mão. Já corri de vários lugares. Eu tenho que cantar, leva a mão. Para correr vários lugares. Se não fores o Mota Amaral, vais ser o Mário Soares. Se não fores o Mota Amaral, vais ser o Mário Soares. Oh, Dom Vicente, ó a porta do banho, Fifão. Dom Vicente, ó a porta do banho, Fifão. Agora vai ter limpar. Que este papel higiênico agora vai dar limpar. O resto é limpiênico. Para quem não diz que não tem na vida mesmo assim. Para quem diz que na vida tem, isto mesmo é mesmo assim. Este papel higiênico vai ser limpar o cu a mim. Este papel higiênico vai limpar o cu a mim. E é verdade, hoje sem serra, hoje sem serra, o patio até a felicidade. Nós somos da mesma terra, podes dizer a verdade. Nós somos da mesma terra, podes dizer a verdade. Meu amigo és o irmão e és o meu bem companheiro. Meu amigo és irmão e é um grande companheiro. Estás-me apertando a mão porque és um grande paneleiro. Estás-me apertando a mão que és um grande paneleiro. Sinto de vir o fio, leves compreendo. Sinto de vir o fio, leves compreendo. Nem nós para ser assim. Vivemos para nascer e vivemos desiguais. Vivemos para nascer e vivemos desiguais. E ou depois tornamos a ser a morrer todos iguais. E ou depois tornamos a ser a morrer todos iguais. É uma solidão. Filho do bicho do sangue. Não há só assim que está no nome do Senhor. Que o Senhor esteja convosco. Oremos ao Deus que todas as palavras são santificadas, todas as coisas. E dai-vos derramar a vossa bênção sobre estes alimentos. E consigo que todos aqueles que fizeram os deles, de harmonia com a vossa lei e vontade, no meio de ação de graças, com a invocação de vosso Santíssimo Nome, recebam de vós o sonho do corpo e a proteção da alma. Para nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Sobre esta massa e consigo que todos aqueles que deram uso dela de dormir com a vossa lei e vontade, de mediação de graças, pela educação do vosso antigo mundo, recebam de vós a saúde do corpo e a proteção da alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, teremos convosco a unidade do Espírito Santo. Amém. Deus Santo, Pai Todo-Poderoso e Eterno, dignai-vos abençoar este pão, esta massa, com a vossa bênção espiritual, para que a todos os que comeram deste alimento sirvam de saúde para o corpo e para a alma, de remédio contra todas as doenças e de defesa contra todas as insídias dos seus inimigos. Nós vos pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, pão vivo que desceu do céu e veio nascer em Belém, casa do pão, e que morrer no Calvário para dar a vida ao mundo, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém.
Deus derramar a vossa bênção sobre esta massa, Pai. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Oremos, ó Deus, por cuja palavra são santificadas todas as coisas. Dignai-vos derramar a vossa bênção sobre esta massa. E concede todos aqueles que deram lhes a harmonia com o Senhor, recebam de vós a sua de conta e a proteção da alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sem vontade, no meio de ação de graças, por invocação do vosso Santíssimo Nome, recebam de vós a sua do corpo e a proteção da alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. São graças por educação do vosso Santíssimo Nome. Yeah, I'm gonna call food.
Amém. O Espírito Santo. Amém. O nosso auxílio está no nome do Senhor. Seja o Senhor eterno. O Senhor esteja convosco. Amém. Thank you.
Da maneira que se canta, para o povo acreditar, da maneira que se canta. Thank you.
No, no, no.
a voar. Eu sei que uma minha, a outra de quem apanhar. Eu sei que uma minha, a outra de quem apanhar. Ai, já fiz isso, amém. Thank you.
passar. Let's go!
كل قش ما طاش كم بي Thank you.
see. You come to make me longer. You come to make me see. E no me see a sogra. O caso fica ruim. E no me see a sogra. O caso fica ruim. E é pé de sempre não vi. Pra quem diz que fala bem. Ai, fui a Santa Maria, fui vir no mesmo dia, fui fazer um trevinho. E fui a Santa Maria, fui vir no mesmo dia, fui fazer um trevinho. Encontrei uns ingleses e também com os portugueses no jardim no terreno. Encontrei uns ingleses e também com os portugueses no jardim no terreno. E todos os dias à noite tinha abraço de televisão. E eu tenho uma avizinha. Todos os dias à noite tinha abraço de televisão. Para ver telenovela representa a Gabriela e a Maria Machadão. Para ver telenovela representa a Maria Machadão. Então me warma, mas eu nunca que ele dá aí o que parte, para quem não gosta de dar, trabalhas em qualquer parte, para quem não gosta de dar, meu amigo isso faz arte, vivo aqui isso faz provar, meu amigo isso faz arte, vive se aqui vai provar. Diante deste povo, o espada artista velho, não aguento a paz novo. O espada artista está velho, não aguento a paz novo. O ano do mundo vem, tudo aqui que está. O ano do mundo vem, tudo aqui que está. Aceitos da nossa terra. Dessa maneira parece um Otabará. Vestido dessa maneira parece um Otabará. E um pequeno tribuleiro que era um navio seguro. Em pequeno tribuleiro que era um navio seguro. Escondido pasmado, fui batopo sem fim. Em pequeno pasmado, fui batopo sem fim. Parece os maiores do barreiro. Da maneira vai cantar ao meio do barreiro. Oh, este vai nas trincadeiras. E para que comemos dar? Este é nas trincadeiras. E para que comemos dar? A tela brinquedo. Não fazia certo comigo. Este é brinquedo que é tudo de maneira. Para correr vários lugares, se não fores um Otamará, vais
Vivemos para nascer e vivemos desiguais. Olá, cão. Vivemos para nascer e vivemos desiguais. E ou depois tornamos a ser a morrer todos iguais. E ou depois tornamos a ser a morrer todos iguais. É uma sorrida. Filho do Ministro do Santo. Não há só assim que está no nome do Senhor. O Senhor esteja convosco. Oremos ao Deus por cuja palavra são santificadas todas as coisas. E dai-vos derramar a vossa bênção sobre estes alimentos. E consigo todos aqueles que fizeram os deles, eu ia com a vossa lei e vontade, no meio de ação de graças, com a edificação do vosso Santíssimo Nome, recebam de vós o suíno do corpo e a proteção da alma. Para o nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Não, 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 não
Ignacio, derramar a vossa bênção sobre esta massa e conceder que todos aqueles que fizeram uso dela de dormir com a vossa lei e vontade, no meio de ação de graças, pela edificação de vossa testemunha, recebam de vós a saúde do corpo e a proteção da alma. O nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, teremos convosco a unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus Santo, Pai Todo-Poderoso e Eterno, dignai-vos de abençoar este pão, esta massa, com a vossa bênção espiritual, para que a todos os que comeram deste alimento sirvam de saúde para o corpo e para a alma, de remédio contra todas as doenças e de defesa contra todas as insídias dos seus inimigos. Nós vos pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, pão vivo que desceu do céu e veio nascer em Belém, casa do pão, e que morrer no Calvário para dar a vida ao mundo, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Vamos arrumar a vossa bênção sobre esta massa, um bocado. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco.
Oremos, ó Deus, por cujas a palavra são santificadas todas as coisas, dignai-vos de derramar a vossa bênção sobre esta massa e concedei todos aqueles que deram-lhes zero a garminha com o Senhor, recebam de vós a sua de conta e a proteção da alma, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Sem vontade, no meio de ação de graças, por invocação do vosso Santíssimo Nome, recebam de vós a saúde do corpo e a proteção da alma, por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. São graças pela educação do vosso Santíssimo Senhor. Santo, o nosso auxílio está no nome do Senhor. Seja o Senhor até. O Senhor esteja convosco. Amém.
هذا قداش تصير؟
queria saber contar. A minha vontade é tanta. Sou próprio de acreditar da maneira que se canta. Próprio de acreditar da maneira que se canta. We'll be right back.
Thank you.
minhas a voar. Eu sei que uma minhas, a outra de quem apanhar. Eu sei que uma é minha, a outra de quem apanhar. Ai, já fiz e te amei. Thank you.
Get up.